votos contra o aumento do imposto na área da saúde, barra OPME. O povo não pode pagar essa conta. Vamos de buzinaço contra esse absurdo do governo de São Paulo. Através dos decretos número 65254/2020 e número 65255/2020, o governo do estado de São Paulo encerrou os benefícios fiscais dos governos de ICMS 019 e 126/10. Thank you.
Thank you.